Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar, pois essa fogueira já queimou meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar, pois essa fogueira já queimou meu amor. Agora, maternal, nós vamos brincar com a fogueira. Mas atenção, é de mentirinha, hein? Não pode brincar com fogueira de verdade. Nós vamos fazer uma fogueira e nós vamos usar palitinho de fósforo. Como será essa brincadeira? Vamos lá? Olha só, maternal, a tia Lê fez a fogueira e colocou o numeral. Quem não tiver papel vermelho ou amarelo pode colorir, tá bom? Que número é esse? 1. Então, nós vamos colocar um palitinho na nossa fogueira. E esse número? 2. Nós vamos colocar 2 palitinhos, ó. 1, 2. Agora é o número 3, vamos lá? 1, 2, 3. E esse? 4, vamos lá? 1, 2, 3, 4 palitinhos. Agora é o número 5. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5. Agora o 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora o número 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Agora é o número 8. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Agora é o 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E o outro número? É o número 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.